Ai, cara, minha cabeça tá doendo dessa briga. Ah, é? Sim. Ela arrancou seu cabelo, né? Aham, uhum, porque é a única coisa que ela sabe fazer. É, né, cara? Ela passou filha muito do ponto. Onde ela tá? No quarto? Onde tá a porra da garota louca? Ela tá lá em cima? Não, não sei. Não, porque, cara, ela e a Fer não estão aí, ou seja, estão fazendo o quadro. O melhor que poderia acontecer na vida seria que elas vazassem de lá. E se a gente tirar as coisas dela de lá? Se a gente tirar as coisas da Jaque, aí a gente já tira a maçã podre de uma vez. Vai dar merda. Não, mas como? Cara, tipo, ninguém te quer aqui, ninguém te suporta, tá bom? Vai com as tuas amigas que tanto te defendem. Tipo, vai lá, idiota. Não acredito que a idiota da Jaque se atreva a voltar pro quarto depois de tudo que rolou. Depois que duas no quarto já bateram nela. Eu quero saber por que você ficou puto. Hã? Ninguém entendeu a sua. Cara, eu não entendo essa necessidade de todo mundo ficar sendo agressivo, cara. Que merda, sabe? O problema é que eu me surpreendo com tudo nessas férias. Tudo pode mudar de um tempo pro outro. Isso pode ser evitado. Olha, eu vou mandar a real. O que você fez hoje, ó, não tinha nada tá. a ver. Desnecessário. Perfeito. Você acha que não se pode chegar e dar uns tapas em alguém que te taca cerveja? Você acha isso? Acho que as porradas sempre são desnecessárias, mas tem vezes que é necessário. O Tilly acha que tem que brigar quando as pessoas são falsas. Ele tem que bancar o durão, sabe? Eu também acho. Simplesmente me pareceu certo. E é isso. Eu sinto que o Benny não faz nada. Tipo, ele quer encontrar paz, mas a casa Shaw não tem paz. Por que a Jaque fez a maluca e jogou a cerveja? A Jaque perde a noção, eu já disse. Eu acho isso. Tá sem noção mesmo. Pra Isa tá puta assim com a Jaque. É porque, obviamente, essa garota tá o tempo todo provocando. Ela tem um problema, cara. Eu não tô defendendo ninguém. Simplesmente é desnecessário. Eu só quero que as coisas fiquem bem. Às vezes é melhor ficar calado do que falar merda. Mil vezes melhor. Mas opinião, você pode dar sempre. Então, mas esse não foi o caso aqui nesse ponto. Então me tem explica muita qual coisa foi pra... o caso, por favor. Sabe do que mais? Deixa pra lá. Acho que não precisam me dizer o que é necessário ou desnecessário. Eu não preciso dessas aulas de moral. Ai, Benny... Quer saber? Vai fazer yoga. Como tá? Já acabei. Você gosta? Porra, Fê. Esse é seu. Bom, é meu, mas é você. Muito bom. Essa bunda também tá muito bonita, mas Fê, não fica por aí tentando o diabo, cara. Vê lá. Mas sério, eu quero você. Eu também te quero. Eu sou foda, que até bêbada eu pinto bem e fico excelente. O que será que será? Beleza, eu subi pra começar a atividade que o boss passou pra gente. Ficaram poucas pessoas e eu vi que alguns já terminaram. Aí eu vi uma bunda, aí eu vi uma rola, eu vi umas pinturas por ali. Aí só pra fazer uma coisa diferente eu pintei o entardecer pra aproveitar as coisas, sabe? Cadê a Jaque, a Fer? Você me disse um monte de coisas e eu não te fiz nada. Eu disse coisas? Tipo o quê? Wingardius Leviosa ou coisa assim? Não, cara, me disse... Quer saber? Deixa pra lá, eu sei que você tava bêbado na hora mesmo. Nessas férias, tô me dando conta que Tilly é uma pessoa que eu não conhecia. Não sei se vale a pena realmente explicar o que penso, o que sou... Que ele pense o que quiser. Olha, tenta não envolver a Jaque, por favor. Com aquela voz mais aguda do mundo, cara. Aí, cara, tomara que a Jaque não volte mais. Pelo amor de Deus, não tenho paciência. Agora estamos todos em harmonia, todos estamos em paz, podemos beber bem gostoso. Se a Jaque não estivesse aqui, todos poderiam beber em paz. Seria um ambiente de felicidade, um ambiente grato, um ambiente de festa. Tomara mesmo que ela não volte a aparecer, cara. Ai, por mais que a Jaque tenha a voz de taquara rachada, a Fernanda seja uma falsa de quinta, o Benny... Ai, quem é Benny? E o capitão seja um babaca, eu sigo aqui, curtindo no México.